Que isso, hein, Toma, caralho! Alguém saiu. O pior que eu fiz a jogada no sushi que o professor veio pra mim. Né? Vamos, filho! Vamos, cara! Na moral, pro pai!
Boa! Enrolei pra trás. Que isso! Que golaço! Caralho, que golaço! Isso, olha isso aí, velho! Não, a escorada, toda a jogada foi foda. Caralho.